visão, viu, Júlio? É, roda aí, ó. Peguei esse carro ali, ó. É a esquerda ou a direita? Não, é direita. Lá da 40 ali. É a direita. Tu me diz onde que entra, né? Do lado de lá. Lá portão branco ali. Lá atrás ou aqui? Aí. Em cima acho que é aí, né? Bom, 2003. E aí, vem 2003. No local. Aqui é certo.